Olá, meus amores! Hoje, dia 23 de dezembro, praticamente véspera de Natal, e o correio bateu na minha porta. Sim, uma grande amiga, a Paty, me mandou uma caixa cheia de maquiagem. É muita coisa linda que chegou. Agora o caminhão do gás está passando, vocês podem ouvir. Infelizmente, gente, eu não vou cortar o vídeo, vocês vão ter que ouvir o barulhinho do caminhão do gás. Mas tá valendo. E eu vim aqui mostrar pra vocês o que eu recebi da Paty. É muita coisa, gente. Ó, veio nessa caixinha aqui, ó, recheada. Foi um grande presente de Natal. Paty, minha amiga, muito obrigada por tudo que você me mandou, por toda a nossa amizade, por todo o carinho que você tem por mim. Paty é uma irmã que mora longe, uma irmã que eu ainda não conheço pessoalmente, mas que um dia, se Deus quiser, a gente vai se conhecer. Ou eu vou pra Pernambuco, ou ela vem pra São Paulo e vamos nos conhecer. Então, pra começar, eu tô sem maquiagem, tô com a pele até acabada. Bom, a pele não está acabada, gente. Eu tô com cara de acabada, mas a pele não. Eu usei essa base que ela me mandou, da Abelha Rainha. E já posso adiantar pra vocês. É maravilhosa essa base. Depois vai ter resenha dela lá no blog. Eu não resisti. Eu já chegou, abri a caixinha, olhei a base. Falei, eu vou testar. Ela também me mandou, da Abelha Rainha, um primer. Primer de alta definição. Deve ser maravilhoso. Esse ainda não. Eu só abri, olhei, mas eu não estreiei ainda, não usei. Ela me mandou um fixador de maquiagem. Também ainda não testei, eu acabei de abrir a caixinha, gente. Agora é de manhã, então o correio acabou de chegar. Eu já passei uma base e vim aqui gravar pra vocês. E agradecer a Paty. Ela mandou dois blushes, a coisa mais linda. Aí, gente, isso é desastre. Ó, esse aqui. E esse da Ruby Rose, no cor 10. São cores lindas de blush que eu adoro. São uns blushes clarinhos, que pra mim ficam ótimos. Ela me mandou também duas paletinhas. Uma da Jasmine. Tem umas cores muito lindas. É uma paletinha incrível que dá pra levar na bolsa. Dá pra levar. Olha, é linda, prata, ó. Bem da cor que a Haline gosta. Também ela me mandou vários pigmentos, gente. Deixei aqui no saquinho, ainda não abri. Essa é da Audrey Cassetti. Cor verde nenhum. Desculpa, gente, que eu tô tremendo assim, porque eu não paro com a mão quieta. E também desculpa não ter feito a unha, que eu vou fazer ainda hoje, rapidinho. De um pouco do Natal já. Ela também me mandou essa sombra da Audrey Cassetti. A cor é branco diamante dourado. Essa aqui eu abri, gente, é a coisa mais linda. Uma maquiagem de ano novo, vai ficar incrível. Ela também me mandou essa sombra da Audrey Cassetti na cor, é um verde com dourado. Eu também abri e é maravilhosa. Sombras da Audrey Cassetti eu ainda não experimentei, porque aqui eu não acho. Agora que ela mandou um monte, eu vou poder mostrar pra vocês, resenhar lá no blog, que eu achei da qualidade. Também ela me mandou um delineador em gel azul da Audrey. Ai, gente, não sei se vai dar pra ver a cor, mas é um azul lindo demais. Também uma sombra vermelho neon, que é uma cor maravilhosa. Vocês precisam conseguir ver. Não sei se a minha câmera vai focar. Da Audrey Cassetti. Tirar tudo aqui do saquinho pra ficar mais fácil pra vocês. Acabou de chegar o gatinho que veio pedir comida. Eu tenho um gatinho que fica dentro de casa, se não sai. E tem um que vem pedir comidinha aqui fora. Mas ele tem dono, gente. Por isso que eu não pego ele. Tem essa sombra flor neon pink. Da Audrey Cassetti também. Olha, gente, ele me ama. Ele é tão lindinho. Ele é branquinho igual o meu. Ele é lindo. Outra da Audrey. Esse é um laranja.
Muito lindo. Ai, já tô doida pra usar esse pigmento. Ai. Também veio uma sombra amarelo neon da Audrey. São cores que a Haline nem gosta, né, gente? Quem me conhece sabe que eu adoro cores assim. Também veio uma sombra em pó da Abelha Rainha, que eu ainda não abri. Mas pelo que eu vi, a cor é linda. Ah, não, gente, isso aqui não é... Olha como a pessoa é. Isso aqui é um creme fixador de sombra em pó. A pessoa só lê sombra em pó, né? Não lê o resto. É um fixador para sombra em pó. Vai ser ótimo para usar com todos esses pigmentos. E a Paty também me mandou um glitter. Sim, glitter da Dylos. Que é a coisa mais linda. Prata. Vai ficar lindo também para uma maquiagem de novo. Que eu vou ver se dá tempo de fazer, gente. Porque tô com tempo, ó, apertadíssimo pro novo. Também vem os cílios postiços da Macrylan. São cílios bem natural. Vai ficar bem natural, não vai ficar aquele... Parece um... Fica bem grandão, sabe? Até esqueci o nome. Também vem 3 lápis de olhos. 2 da Vivai. Também são lápis que eu não encontro por aqui com tanta facilidade. Os dois têm um lado preto e lado colorido. Então, um lado preto, os dois tem lado preto, e um é rosa e o outro é azul. Também dá pra fazer maquiagens belíssimas. E veio também um lápis da Fenza preto, que tem aquele esfumador aqui, ó, pra gente esfumar ele. É ótimo pra fazer o côncavo, gente. Ela também me mandou um quinteto de sombras da Fenza. Dá pra fazer um esfumado lindo, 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 na cor 6. Então ele vai desde o branco até o preto, dá pra fazer um olhão lindo, lindo, lindo. Eu vou fazer, gente, veio também um iluminador facial da Abelha Rainha. Gente, me encantei com esse iluminador, é perfeito. Ele lembra até um que eu vi, eu não tenho, eu vi em alguns blogs, que é da MAC, ou da MAC, né? Gente, olha a cor dele. É lindo, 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 lindo. Bom... Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui pra vocês. Olha. Desculpem meu dedo, pessoal. Como eu tenho dermatite de contato, é todo assim, quebradinho meu dedo, né? Feio demais. Mas tá bom. É pra vocês verem. Depois eu faço resenha dele. Vou fazer resenha de tudo isso no blog. Vocês podem esperar que tudo vai ter uma resenha lá no blog. Também veio, gente, ó, um quarteto de sombras da Avon. Belíssimo, belíssimo, belíssimo. Acho que é um Mystic Intense. Eu não sei. Eu sujei já, gente. Eu sujei. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem que ser com calma, porque senão a pessoa já quebra. A pessoa é tão desastrada. Ó, olha as cores desse quarteto, gente. Que lindo, lindo, lindo. Esse azul. Um azul roxo, não consigo identificar direito a cor. A pessoa também não enxerga direito. Tons de roxo, que belíssimo. Que lindo, lindo, lindo. Também veio, ó, um batom que é da Belcorp. Olha a embalagem desse batom. Maravilhoso. E a cor dele? A cor é linda, linda, linda. A cor que eu adoro. Eu vou até passar aqui pra vocês verem. Olha a cor desse batom. Passei com a pontinha. E é mega pigmentado. Gente, adorei. Com certeza vai pra um dos meus preferidos. Deixa eu ver a cor dele aqui pra vocês. Acho que é extra. Ai, gente, eu não sei. Depois eu vou procurar direitinho. A coisa não vai demorar muito o vídeo. E eu falo pra vocês. Veio também um delineador líquido para olhos da Avon. Vai ficar lindo fazer um delineado com ele. Também veio outro delineador líquido da Avon, o Extra Lash, aquele que dizem dura 16 horas. 16 ou é 8? Agora eu tô na dúvida.
mas ele é de longa duração e eu vou testar e contar pra vocês o que eu achei. Então vem um batom lindo, lindo, lindo da Pop Love, da Avon, na cor melancia. Ainda não abri, a gente vai até abrir aqui com vocês, pra gente mostrar. Eu já tive um batom desse quando era na outra embalagem, mas depois ele acabou e eu comprei outro, é vermelho. Olha que vermelho maravilhoso. Vou até passar ele aqui pra vocês verem. Também uma cor linda, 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 que eu acho que pro ano novo vai ficar bonito. Já tô até pensando nas maquiagens. Ela também me mandou uma amostrinha de base da Toque de Natureza. Contém óleo de argan. Eu vou testar também, depois eu digo pra vocês. Vou ver se vai se adaptar com a minha pele. Também ela me mandou um corretivo verde da Vult. Daquela linha de corretivos coloridos. O verde para amenizar alguma cor que eu acabei de esquecer. Mas tudo bem, pessoal. Não tem problema. Depois eu falo pra vocês. Ela me mandou também um brilho de cereja da Dylos. Deve ser gostoso. Adoro cereja. Tô colocando ele pra não cair, pessoal. Dois esmaltes. Um é o Provocante, que é um vermelho muito lindo. E uma rosa que eu fiquei apaixonada, gente. É o Beijo da Estação. Não sei se a minha câmera vai focar a cor dele, mas é um rosa. Muito, muito, muito lindo. Eu amei. E também ela me mandou uma paleta de sombras da Ruby Rose. Uma paleta linda, gente. Eu abri aqui já. Deixa aqui pra não cair. Olha. Que linda. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem que tomar um certo cuidado, gente, porque eu sou desastrada. Olha as cores dessa sombra. Olha essa marrom. O verde. É que meu dedo não pega direito as cores, tá? Por isso que eu tenho que passar, às vezes, várias vezes, por causa do... Parece os cortinhos que tem, né? Não vou mostrar muito meu dedinho feio pra vocês. Mas é uma paleta incrível. Você abre aqui, ó. Aqui ela tem... Vou fechar aqui um espelho. Aí aqui tem blush. Olha. Gente, são lindos, lindos, lindos. Viram quanta coisa que eu ganhei? Gente, tô apaixonada por tudo. Eu vou usar tudo. Paty, minha amiga, muito obrigada pelo carinho, pela atenção, pelos presentes, pela nossa amizade que começou através do blog e hoje ela não tem mais o blog, infelizmente, que é um blog maravilhoso. E hoje ela não tem mais, mas a nossa amizade continua. Minha amiga, muito obrigada por tudo. Um Feliz Natal pra você, um Feliz Natal pra todos que estão assistindo. Um beijo e muito obrigada por assistirem até o final.